Bom, boa tarde, pessoal. Voltando aí depois do almoço, espero que esteja todo mundo acordado. Não, não precisa não. Eu vim trazer para vocês aqui uma experiência que a gente teve lá na Globo.com em automatizar o deploy de ACLs, né, Access Control Lists, dentro do nosso data center. E para fazer isso, a gente utilizou as redes definidas por software. Meu nome é Gustavo Pantuza, eu sou mineiro, eu trabalho na Globo.com há 3 anos e meio, vai para quase 4, e eu faço parte das comunidades Python, comunidade OpenSUSE no Brasil. Em 2015 eu terminei meu mestrado em ciência da computação pelo DCC da UFMG, e atualmente eu tenho investido muito num blog pessoal sobre ciência da computação. Tenho escrito muito em português sobre temas que às vezes a gente tem que abstrair e estudar em inglês, por exemplo, árvores binárias e coisas de ciência da computação, não vai ter tutorial nem muitas coisas. Então, se alguém ainda está estudando e tudo mais, quiser dar feedback ou entrar lá para dar uma lida também, vai ser legal. A agenda dessa palestra vai ser a seguinte. Para falar sobre SDN, para a gente falar sobre como a gente resolveu esse problema no data center, primeiro eu vou trazer um pouco de contexto. Eu vou mostrar como que a gente roda o nosso data center e como que a gente roda a nossa cloud dentro da Globo.com. Depois eu vou apresentar o problema dentro do data center, qual é o problema dentro dessa infraestrutura e como que a gente solucionou. Então vai ser nesse ritmo e nessa divisão que a gente vai seguir. Bom, quem ouviu falar conhece Software Defined Network, redes definidas por software. Legal. As redes definidas por software, elas são uma forma de você separar o que a gente chama de plano de controle e o plano de dados dentro de equipamentos de rede. Então, quando eu estou falando de roteadores, suítes, alguns appliances como balanceadores de carga, etc. As redes definidas por software é um tema acadêmico e ela é uma forma de você fazer o seguinte, você poder tornar o controle, a inteligência, ou seja, o software que roda, por sua conta e deixar com que esse equipamento de hardware ele seja especializado, ele faça só a tarefa dele. No caso, o balanceamento de carga ou comutação de pacotes, etc. Então, é um fundamento que veio da academia e algumas coisas atualmente possibilitaram colocar isso em produção. Sobre essa separação de plano de dados e plano de controle. Eu costumo usar a analogia com o plano de dados, que eu disse que é só a parte de execução ali do hardware, que é a parte física que ele executa, de o plano de dados ser como se fosse a malha ferroviária, as linhas do trem e as chaves, como elas foram escolhidas. Mineiro falando de trem, então... então, imagina que assim, o plano de dados é como eu peguei e escolhi o chaveamento dos trilhos. Alguém foi lá, chaveou, e quando os trens vierem passar, eles sabem por onde passar e já está chaveado. O importante é que o meio seja o mais rápido possível. Então, é isso que cada hardware especializado pode fazer. Já o plano de controle, que seria o nosso software, é quem de fato escolhe por onde fazer, como fazer. Então, imagina que é o seguinte, na indústria de equipamentos de rede, você tem que, você às vezes fica preso aos fabricantes. Então, por exemplo, um roteador de uma marca ou de outra pode implementar protocolos de forma diferente, pode ser mais eficiente de um, pode ser menos eficiente no outro, e assim vai. E o SDN foi uma forma que você pôde fazer com que a lógica de como vai ser feito seja do seu lado. Então você pode evoluir a sua rede ou fazer, modificar o comportamento de protocolos de como o seu equipamento de rede vai trabalhar, em função do seu negócio, em função das suas aplicações. Então, hoje a gente tem um meio onde as aplicações evoluem muito rápido e a parte de infraestrutura nem sempre pode acompanhar tal velocidade, por diversas limitações. Então, o SDN é uma das formas que a gente vem tendo de evoluir a infraestrutura de uma forma mais ágil e com mais velocidade. Além de ter o controle do seu lado, que é uma das coisas mais importantes. Bom, a Globo.com ela tem um leque de aplicações muito vasto. Então, você vai ter perfis de aplicações muito diferentes. Então, você vai ter uma coisa que é a página de matérias e de conteúdo. Você vai ter uma votação de um BBB. Você vai ter o Cartola. Você vai ter o G-Show. Então, todas essas aplicações, inclusive coisas internas, por exemplo, streaming de vídeo, o processamento de Big Data, Machine Learning, etc.
Então, tudo isso concorre aos recursos de hardware que tem dentro do data center. Para rodar essas aplicações, a gente tem um data center próprio. A gente não faz uso de cloud pública. Então, a gente precisa, dentro desse data center, construir a nossa cloud. E como que a gente faz isso? Só alguns números sobre o data center. Hoje, o data center ele tem 5 mil servidores físicos. E a banda agregada, com os links que chegam até o data center, a banda de saída, hoje a gente acumula 2,9 terabits por segundo. No caso de streaming, de vídeo, copa e etc., a gente faz uso dessa banda. Obrigado. Tá bom. Então, dentro do data center, a gente trabalha com essa arquitetura, que é a gente chama de uma topologia Fat Tree, onde a gente tem ali os roteadores, os switches spine e os switches topo de rack, que a gente chama de leaf. Isso aqui é interessante porque a gente consegue escalar o data center horizontalmente aqui, adicionando esses racks. Nós vamos falar mais dos pods aqui para frente. E eu tenho também os roteadores de borda, que seria o core, que é quem agrega esses switches e essa malha que a gente chama de fabric. Eu poderia, por exemplo, do core, linkar com outros data centers, como é o que acontece com o data center de São Paulo. Então, essa topologia o Facebook também usa e algumas outras empresas também usam. É uma topologia moderna e interessante por essa questão de escalabilidade. Bom, então, dentro desse contexto, como que a gente faz com que um rack, né, uma estrutura dessa, comunique com a outra? A gente usa o roteamento e, para fazer o roteamento, a gente usa o mesmo roteamento, o mesmo protocolo de roteamento que a internet, que é o BGP. Então, vamos entrar então na estrutura mais básica do data center, que é o pod. Não é o pod de Kubernetes, é o pod de redes, que é o point of delivery. Então, dentro de um ponto de delivery, né, um ponto de entrega, é como se considera-se um mini data center. Dentro do pod, eu tenho um mini data center completo. Por quê? Porque eu tenho o L2 ali, a rede, linkando nesses dois switches, que a gente chama switches topo de rack, que são os TORs. E aí, as máquinas físicas estão ligadas aos TORs. As aplicações que eu citei anteriormente, todas elas podem estar rodando espalhadas nessas máquinas físicas, e elas podem estar rodando diretamente na máquina, elas podem estar em VMs, ou elas podem estar em containers. Bom, e para distribuir essas aplicações dentro dos pods, dentro dessa topologia Fat Tree, usando Spine Leaf, o que, que a gente faz? Como que a gente roda a nossa cloud privada? Então, para... como a gente usa o Zen como nosso hypervisor, e para orquestrar e gerenciar esses hypervisors e as máquinas virtuais e os recursos de computação que a gente distribui dentro dessas máquinas, a gente usa o CloudStack. Então, vamos agora aprofundar em um único host. Então, a gente já viu como que eu provisiono a cloud dentro do data center hoje. Aqui eu tenho um host, uma máquina física. E essa máquina física, ela tem mais interface de rede, mas dentro da topologia que eu vou citar. A gente está pegando duas interfaces, por questão de redundância, conectadas fisicamente aos topos de rack. Na figura do pod, não sei se vocês viram que eram dois switches, por redundância são dois topos de rack, porque se eu perder um, eu tenho o outro, e eu sempre tenho comunicação com aquele rack. Por isso, as duas interfaces de rede, cada interface está ligada em um dos switches, que por sua vez tem redundância. Então, a gente fala que elas estão ligadas ali em bond, né? Configura lá no Linux, por exemplo, para fazer o bond das duas interfaces. Então, em cima dessa máquina física, eu tenho o nosso hypervisor, que é o Zen. E o Zen, ele precisa, quando vai subir VMs dentro ali daquela máquina, a gente tem um switch virtualizado, que pode ser uma Linux Bridge, que é o convencional, que você é como se você estivesse ligando uma VM, né, virtualmente com um cabinho de rede na Bridge, que por sua vez sai pela interface física, uma dessas duas que estão em bond. Então, no caso da Glo.com, o Zen permite isso, e a gente usa. A gente usa um switch chamado OVS, que é o Open vSwitch, que ele é um pouco mais elaborado do que apenas uma Linux Bridge. Ele é um daemon que você sobe no sistema operacional e ele atua como um switch virtual. E nele você consegue configurar, programar e estender e fazer coisas nele, manipular. A gente vai entrar mais nos detalhes desse switch virtual. A gente utiliza ele como a bridge das VMs. Então, atachados a essa bridge, a esse switch virtual, que roda em uma máquina física, eu tenho aí minhas N VMs que vão estar distribuídas dentro dessa máquina. E dentro dessas VMs eu posso ter uma aplicação, ou eu posso ter, por exemplo, N containers e coisas rodando nela. Bom,
E dentro do contexto do Zen, a gente tem o cluster. Um cluster do Zen, a gente tem um limite de 8 máquinas físicas. Então, essa mesma configuração se aplica a N máquinas que estão dentro desse mesmo contexto. E seguem o mesmo padrão ali de configuração. A gente tem múltiplas aplicações. Então, como que eu faço? Está tudo misturado? Está tudo segmentado? Então, a gente existe uma segmentação usando os clusters do Zen. E aí eu coloquei com as corzinhas vermelha, amarelo e vermelho, para entender que eu tenho clusters diferentes, mas eu posso ter aplicações de vários projetos dentro dos clusters. E aí nós vamos entender como que a gente divide essa parte dos clusters. Aqui é uma coisa que é uma nomenclatura interna, que a gente chama de ambiente, que é como eu segmento esses clusters, essas máquinas, esses recursos computacionais que eu tenho para distribuir as aplicações. Então, por exemplo, usando nomes aqui mais simples, que são mais diretos para todo mundo, back-end e front-end. Eu vou falar um pouco mais para frente, mas a gente tem na faixa de 1.700 ambientes dentro do data center. Então, aqui são dois mais óbvios para a gente, a termos de explicação. Então, imagina que eu tenho aplicação, por exemplo, esse azul mais claro e o azul mais escuro, e o roxinho, que eles podem estar dentro do mesmo cluster. Eu posso ter um cluster que só tem azul, eu posso ter um cluster que só tem roxo, mas eu posso ter os dois também. Então, é uma forma de, segmentando ambientes, eu consigo distribuir as aplicações dentro dos clusters de Zen. O tema da palestra é falar sobre controle de acesso e as access control lists, que tipicamente são configuradas nos suites, nos topos de rack, no caso nos leafs, né, e nos spines. O que a gente tem hoje na Globo.com? Hoje são mais de 50 mil ACLs ao longo do data center todo. ACLs únicas. E para controlar isso, a gente tem um serviço interno chamado ACL API. Ela tem guardada todas as ACLs, num banco mesmo. E quando eu peço para alguém liberar acesso de uma aplicação para outra, é a ACL API que sabe o que guarda e mantém e pede para alguém escrever essas ACLs, configurar. Então, como que, voltando para a segmentação dos ambientes. Imagina, então, que eu tenho dentro de um único rack, meu ambiente de BE e de FE, que é front-end e back-end, e os dois suítes topo de rack. Aonde vem, então, a minha ACL? A ACL entra ali no topo de rack. Esse VRF é para mostrar a parte de virtual routing, que é uma forma de você fatiar o roteamento. Lembra que o roteamento usando BGP ele está nos topos de rack e nos spines de agregação, que são aqueles suítes do meio. Quando eu estou usando o BGP, eu tenho uma única tabela de roteamento ali e eu vou estar misturando os ambientes. A gente usa o recurso dos VRFs, que é para virtualizar e fatiar as tabelas de roteamento, que eu posso ter múltiplas tabelas de roteamento e elas são segmentadas por ambiente. Então, eu consigo que uma rede de um ambiente não possa enxergar a rede de outro ambiente. É uma forma de fatiar isso. E também é usando aquele conceito de ambiente. Bom, então, onde está o problema, né? A gente falou do controle de acesso, que é configurado nos suítes. O nosso problema está na TCAM, que é um tipo de memória especializada. É uma memória ternária. Ela é muito veloz, mas ela é muito cara. E ela não tem muita capacidade de espaço. Para vocês terem uma ideia, um suíte bom tem 3K de TCAM. E ela é uma memória cara. E a gente tem o problema do custo ser alto, porque ela é muito cara, substituir ela é um problema, porque a gente procurou, os fabricantes não têm, não entregam para a gente mais do que isso. E a capacidade dela, que é muito curta, porque é 3K, e a gente já tinha um problema que a gente brincava, que era os gnomos da ACL, porque o switch, alguns modelos de switch, quando você inseria uma ACL nova, outras se perdiam. Então, às vezes, alguém perdia um acesso dentro do data center, e isso era muito ruim. Gerava incidentes para a gente. Bom, então o nosso problema, então, para ficar bem claro, é eu tenho ACL de mais e TCAM de menos. Em função disso, que a gente pensou, vamos evoluir no sentido de SDN, onde a gente já para e pensa, pô, a gente trabalha já com um switch virtualizado dentro das máquinas, já existem algumas soluções no mercado e coisas maduras de SDN, o que a gente pode fazer? Então, hoje a gente já tem uma entidade, que inclusive é um software livre, está no GitHub esse software, chama Network API. É o nosso software que gerencia todos os IPs, que gerencia o data center, que gerencia todos os recursos de rede e equipamentos tipo balanceadores de carga, firewalls, etc. E dentro da Network API, a gente persiste mais de 8 mil redes, a gente tem mais de 500 equipamentos cadastrados e configurados, tudo lá dentro da Network API. São 6.300 VLANs, fatiamento das redes já. 1.700 ambientes daqueles que eu mostrei no exemplo de como a gente segmenta.
E a Network API, ela persiste isso tudo e é ela que configura também, automático. Por exemplo, quando a CLPI, a API pede que seja escrita a CLs num switch e tal, quem vai lá e escreve no switch é a Network API. Então, para cada provedor de fabricante, a gente tem plugins que fazem essas configurações direto no equipamento. Então, imagine, escrever um plugin para cada equipamento que você compra, etc. Então, SDN é uma forma de você manter um plano de controle, o control plane, isolado seu, na sua responsabilidade, e você escreve num switch, por exemplo, virtual, que é o caso desse exemplo em específico, voltando ao nosso Zen Cluster. A gente tem ali, então, o switch virtual, e a gente tem com as ACLs, a chavinha ali, o controle de acesso, escrito no switch topo de rack. O que a gente pensou? Vamos mover as ACLs, então, para dentro das máquinas físicas, no switch virtualizado. A gente vai ganhar o quê? Mais granularidade, porque a gente enfiava muitas ACLs dentro dos topos de rack, e a gente poderia, às vezes, deixar coisas mais específicas somente dentro daquela máquina e deixar as coisas genéricas nos topos de rack. Então, a gente refletiu e pensou, vamos tentar ver se a gente consegue fazer uma abordagem seguindo assim, usando o SDN para levar as ACLs para dentro do switch virtualizado. Bom, então a gente tem a Network API, ela já era quem escrevia nos switches topo de rack, independente do fabricante. O que a gente teria que fazer? Escrever um plugin para o switch virtual, que é um daemon no sistema operacional e que eu consigo conversar com ele. Então, para resolver esse problema, a gente utiliza, lembra do control plane que eu disse? Existem softwares chamados de controladores, SDN, que é um software que faz essa entidade de ser a inteligência da rede, ser o control plane desse conjunto SDN. A gente optou, a gente fez teste em vários, hoje a gente está usando o Open Daylight, que é um software que hoje está sob a responsabilidade da Linux Foundation, e é um software com uma comunidade grande e está bem maduro. Então a gente tem adotado ele, mas isso não está escrito em pedra. O switch virtual é o que eu disse, é o Open vSwitch, que a gente utiliza. Ele também é um software livre, também disponível no GitHub, e que já é aderido pelo Zen e pela maioria dos hypervisors. E para comunicar o switch com o controlador, o que a gente usa? É HTTP, alguma coisa? O protocolo chamado OpenFlow, que foi um artigo do Scott Chenker, que saiu em 2008, que estabeleceu esse protocolo, que nada mais é do que esse protocolo que faz a comunicação e a troca de mensagem entre um switch, um comutador de rede, e uma entidade controladora, que é um servidor que a gente escreve. O Open Daylight é um software escrito em Java, que é um controlador, que ele conversa o OpenFlow para comunicar com o switch virtual. Então, ele fecha uma conexão TCP, trafega mensagens específicas desse protocolo e conversa. É como se fosse eu estivesse conversando um HTTP ali dentro ou em algum protocolo de comunicação, que, no caso, é o do OpenFlow, protocolo de mensagens que ele tem interno. Então, vamos ver como que a gente faz isso dentro, usando a Network API, que é quem escreve. Então, a gente tem o controlador, que eu já falei que ele está conectado aos switches via OpenFlow. A Network API, então, precisa fazer o quê? Eu preciso dizer ao controlador o que eu quero que aconteça lá no switch, e ele escreve para mim, porque ele já fez o protocolo de mensagem ali, que é o OpenFlow entre ele e o meu switch. O Open Daylight exporta uma API HTTP, que eu posso conversar com ela. Então, o que a Network API faz é, uma vez que eu recebo as ACLs, eu vou, envio para o meu controlador, e o meu controlador escreve as ACLs nos switches virtuais. Então, aqui, para a gente trazer um exemplo prático, aqui é uma ACL básica, um exemplo. É um JSON que chega para mim na Network API, e esse JSON diz para mim, libera para mim de DSIP para essa rede de origem, para a rede de destino. Então, pronto, eu tenho aqui uma ACL de liberação entre redes. Como que isso acontece? Eu tenho a ACL API, que ela me manda esse JSON para a Network API. A Network API, por sua vez, enfileira, usando o RabbitMQ, e a gente tem o workers do Celery consumindo a fila do RabbitMQ. Então ele pega, opa, chegou aqui uma mensagem de ACL a ser configurada no equipamento, o worker consome a fila, que por sua vez dispara as mensagens para o Open Daylight, que por sua vez configura os switches. Então, essa é a arquitetura. Aqui a gente está falando de um software baseado em Python, que faz toda essa tarefa nos workers e na Network API. Hoje, para essa solução, a gente tem rodando 16 workers dentro da solução que entrega a Network API, que consome essas filas. O nosso controlador SDN hoje, essa solução, obviamente, a gente ainda não estendeu ela para todo o data center, porque a gente está fazendo o deploy ali
ganhando espaço dentro do data center. Então, hoje, a gente tem 72 servidores e 9 clusters Zen rodando essa solução. Hoje, o controlador, como eu disse, não está escrito em pedra. Ele aguenta, em média, 62,5 requests por segundo. Eu ainda não acho um número bom, mas a gente está testando outros controladores. E, dentro das limitações do Open Daylight, ele tem atendido para a gente. Essa carga está ótima. Hoje não é o nosso gargalo. Na solução anterior, que inclusive ainda existe, né, na solução híbrida, na anterior que escrevia diretamente no equipamento físico, a gente demorava em média 25 segundos para fazer o deploy de uma ACL, de um conjunto de ACLs com 100 ACLs, um caso base. Quando a gente migrou para a solução usando switch virtualizada e essa arquitetura que eu mostrei para vocês, a gente caiu esse tempo para 9 segundos, o mesmo conjunto de ACLs. Hoje a gente tem rodando 8 controladores SDN separados e temos 9 switches por controlador. É outro número também que gostaríamos muito que crescesse. Um controlador pudesse controlar mais switches, porque ele tem capacidade para processar isso, mas existem gargalos à medida que o número de switches crescem. Então, 62 requests por segundo, ele demora mais ou menos 222 milissegundos por requisição, esse controlador, e ele aguenta 300K flows no seu banco e na sua persistência. Para a gente está mais do que suficiente, porque a gente tem no data center hoje 50 mil. Então, um único controlador aguenta persistir 300K. Então, resolve o nosso problema de limitação de memória e deixa com que a gente leve e tenha mais granularidade nas ACLs. A gente consegue ter ACLs mais específicas dentro das máquinas e ACLs mais genéricas nos topos de rack. Essa solução hoje a gente usa monitoração, então a gente envia mensagens e coleta esses dados e processa e joga no Grafana. A gente analisa tanto a saúde dos controladores e a saúde dos switches. E a quantidade, por exemplo, de ACL, se ela bate com o que a gente tem na nossa persistência, etc. etc. Uma série de coisas para gerar alarmes para a gente de como a solução está trabalhando. É outro ponto que a gente ainda quer evoluir bastante, porque a própria solução do Open vSwitch é carente ainda de ferramentas de monitoração. Então, muitas dessas monitorações são feitas por nós mesmos, escrevemos algum daemon, algum softwarezinho, que vai fazer a coleta e conversar com esses equipamentos. A princípio, um detalhe sobre o SDN, aí específico do protocolo OpenFlow, é que o protocolo OpenFlow ele tem um detalhe que é toda vez que um switch virtual recebe um pacote, que ele vai olhar e falar assim, o que eu tenho que fazer com esse pacote? É permitido? Não é permitido? O que eu posso fazer com ele? Quais as políticas que eu tenho para esse pacote? Quando ele não conhece, o comportamento padrão dele é enviar o cabeçalho OpenFlow desse pacote para o controlador toma uma decisão, escreve de volta no switch, e aí esse pacote pode seguir ou não, dependendo da política que foi aplicada. Isso tem o delay desse primeiro pacote. Ele sempre vai atrasar muito o tempo. Então, o que a gente fez? A gente não utiliza esse recurso, a gente desligou ele. E para a gente, como hoje essa solução é só para a ACL, a gente vai evoluir para outras coisas, você não precisa deixar o pacote sair. A ACL é escrita no momento antes. Então, eu criei minha aplicação agora. Sei lá, um desenvolvedor de G1 criou uma aplicação, quer conversar com o banco de dados dessa aplicação. Ele quer pedir o acesso entre essas duas redes, essas duas máquinas. Isso acontece antes da aplicação dele estar no ar. Então, quando ele me pede, eu vou lá, escrevo, já está disponível e a aplicação dele está disponível a partir de agora. Então, eu nunca tenho algo reativo ao ponto de que chega alguma coisa no switch que ele não sabe o que fazer e ele precisa falar com o controlador. No momento, isso é importante para a gente não ter perda de desempenho. Mas se a gente começar a usar o switch virtualizado para um propósito mais geral, que é o objetivo, a gente vai começar a evoluir para outras abordagens. A primeira versão dessa solução, a gente gerou um RPM em Python, que a gente chamou de GSDN, que ele configura o switch. Então, a gente, para o operador, para a pessoa que está lá na ponta, que às vezes está lá no data center e precisa olhar os equipamentos, ele loga na máquina, ele tem disponível essa ferramenta, que é um CLI, e eu consigo ver igual tem comandinhos de switch. Tipo, isso foi tudo implementado interno. A gente fez para facilitar a vida de quem está operando. Então, tem, por exemplo, enable, disable, status, show tech, que imprime um resumo de configurações e coisas que estão naquele equipamento. Então, foi uma forma legal que a gente fez de colocar. Só que aí tinha um problema. Qual era o problema dessa solução? Esse GSDN ali, ele conversava com vários serviços de rede, por exemplo, a ACL API, a Network API, serviço de autenticação. E a gente pensou assim, pô, tem um baita problema de segurança se todas as minhas máquinas dos meus hypervisors, ou seja,
cada máquina física do meu data center tiver acesso aos meus serviços da cloud. Então, a gente viu isso um problema de segurança e a gente falou, vamos mudar essa solução. Então, a gente mudou e passou para uma solução que é uma interface web, onde o operador ele tem as mesmas opções, então ele vê listado ali os equipamentos que estão controlados por SDN, e ele pode fazer enable, disable, showtech, status. E isso tudo aqui a gente não está usando uma ferramenta interna, por exemplo, Chef, Puppet ou Ansible, mas a gente se inspirou no Ansible para fazer a questão de você não ter nenhum daemon rodando na máquina. A gente loga na máquina, gera o código que tem que ser rodado, ele executa aquele client e depois ele remove aquele arquivo e sai. E como que a gente está fazendo isso? Simples, uma stack web convencional, a gente está usando Python com Flask e um Jinja 2 para fazer a engine de templates, só que o template, ao invés de ele compilar HTML, a gente tem um script Python, que é aquele client, que ele é compilado e gera um script Python executável, que o meu código conecta na máquina, executa a configuração da máquina, se obtém sucesso, ele sai e deixa a máquina intacta. Então, essa solução web é só uma interface amigável para quem estiver operando a solução. Então, foi uma forma de a gente mover e foi bom, porque a gente conseguiu tirar essa limitação de ter, essa falha de segurança de ter um software dentro do hypervisor conversando com os nossos serviços de rede, de cloud. Bom, uns dados sobre a resiliência da solução. Essa solução, se eu perder a network API, os switches eles estão trabalhando no modo que a gente chama de Fail Mode Secure, que é, se ele perder o controlador ou perder a conexão, acontecer qualquer coisa, eles continuam ativos com as políticas de acesso que estão dentro dele. A Network API, se cair, não é ela que persiste as ACLs, então a verdade está lá na ACL API. A Network API não entende nada de ACL. Ela recebe um conjunto de ACLs, monta o que ela tem que fazer e conversa com o controlador ou com o equipamento físico. Ela não persiste isso, não é a responsabilidade dela. Então eu posso perder a Network API que eu não paro o meu ambiente. Eu posso perder também o meu controlador. O controlador é quem controla os switches. Então, o switch no Fail Mode Secure, ele perdeu o controlador, perdeu o cérebro dele, ele fica estático, eu não consigo colocar mais nenhuma CL, mas tudo que estava funcionando antes continua funcionando. Então, é uma forma de manter a resiliência da solução. E eu posso também perder o switch, porque a gente tem uma forma de, quando o switch ele perde a conexão ou ele dá algum problema, a gente entra para um modo normal, que é um funcionamento que ele vira um switch permissivo. Ele vira um switch L2 totalmente permissivo. Então, e isso gera um alarme para a gente. Mas é uma forma também de não parar o ambiente. Ninguém fica fora do ar. Uma coisa interessante é que isso ficou transparente para os usuários dessa solução. Como eu disse, imagina lá o desenvolvedor do G1, que ele quer chegar e falar assim, eu quero liberar acesso da minha aplicação para o meu banco. Ele tem uma interface que, digamos que é uma interface web na frente da ACL API. A ACL API é um back-end e tem um software que a gente chama de Libera, que ele se entra para liberar acesso de uma coisa para outra. Então, o usuário que chega lá, o desenvolvedor do G1, quando ele quer liberar acesso da aplicação para o banco, ele vai no mesmo Libera e fala assim, libera para mim de A para B. Ele não sabe que por baixo dos panos a gente trocou a solução e evoluiu para essa solução. Então, isso ficou transparente para quem está usando. Lá na infraestrutura, nos times da infraestrutura da Globo.com, a gente tem a missão que hoje é integrar todos os nossos serviços de cloud e a gente tem evoluído para trabalhar o máximo de software possível dentro de tudo que a gente tem de infraestrutura e automatizar tudo. Então, aqui tem alguns exemplos de alguns softwares livres e outros open sources que a gente tem que são de infraestrutura e de DevOps e de cloud. Aqui tem esse site que é o open source Globo.com, que vocês podem, às vezes, navegar, ver alguns projetos lá. Vocês vão ver que a Network API está lá e vários outros softwares também. O meu time em específico está com vaga, que é o time para trabalhar na área de infraestrutura, como os desenvolvedores, mas para as redes, para as partes de telecom. Tem aqui o link e tal. Quem gosta de SDN, acha interessante o desafio de evoluir essas soluções para trabalhar software o máximo possível e voltado para redes. Essa vaguinha aí está aí, quem quiser. Esse projeto foi uma solução que já tem 4 trimestres que a gente está trabalhando nele, vai estar fazendo um ano aí que esse projeto começou, desde a concepção de tipo POC ali, até ele estar em produção, e continuamos evoluindo ela. Esse é o time de telecom, que é o time de redes, é o meu time, e foi uma parceria com o time de segurança, que é quem mantém a ACL API. Aqui estão alguns contatos, tem o link do blog que eu falei, quem quiser algum interesse sobre conteúdo sobre ciência da computação em português, com código, todos com bastante programa. GitHub e no Twitter, se alguém quiser
trocar uma ideia. Eu queria também, eu sei que o tempo tá apertado, então estou totalmente disponível. Por favor, me para, conversa, se quiser trocar uma ideia sobre qualquer coisa, sobre a vaga, sobre o projeto, sobre projetos de vocês ou qualquer coisa. Gosto de conversar, então podem me parar em qualquer momento do evento, totalmente aberto. E muito obrigado, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Valeu.